disse aqui na carta aos Romanos que nós somos mais que vencedores. Tô chegando por aí de 4 a 6 de dezembro no Oráculo Obra Cristo Ama, junto com vocês lá na quadra do Colégio Maria Auxiliadora. Teremos momentos de pregação, de oração, de adoração, um momento de show, onde eu estarei lançando meu CD Jesus, nome sobre todo nome. Você não pode ter uma vida de prostração, porque Deus não te fez para derrota, Deus te fez para você vencer. E o nome do show é Viver de Rir, porque morrer ninguém quer. Então tem aquela história, eu morri de rir. Não, você viveu, tá vivo, não tá contando a história?